segundo painel do segundo dia do seminário de avaliação e planejamento dos metalúrgicos de Guarulhos e região, dia 11 de fevereiro, ficou a cargo deste moço que está aqui do meu lado, Antônio Augusto de Queiroz, o Toninho do Diab. Eu digo assim, quando eu quero saber coisas de Brasília, eu ligo para três pessoas. Ligo para o Gilmar Mendes, para o Renan Calheiros e para o Toninho. O Gilmar Mendes nunca me atendeu, o Renan Calheiros também não, então eu ligo sempre, eu acabo ligando sempre para o mesmo sujeito que é o Toninho. Toninho, como é que está o ambiente em Brasília? Como é que você expôs aqui para os trabalhadores? Quais são as preocupações que devem nortear o nosso diretor Lucas, a nossa diretora Raquel, o nosso secretário-geral Chorão, o nosso presidente de cabeça? Eles, quando olham para Brasília, eles devem se preocupar com o quê? Pois é, Franzinho. Hoje, em Brasília, o debate está todo em torno da eleição presidencial, das eleições gerais de 2022. Todo mundo se articulando para ter um bom desempenho eleitoral nesse pleito, que é determinante. Está em jogo a democracia, o desenvolvimento do país, a convivência pacífica nesse país, a retomada do respeito às minorias, etc. Então, tem três eventos que, antes da conclusão desses eventos, é precipitada qualquer avaliação do ponto de vista do desenvolvimento ou do desempenho dos candidatos e dos partidos na eleição municipal. O primeiro é a data limite para a filiação partidária, que vai até 1º de abril, 6 meses antes da eleição. A segunda é a data limite para a criação de federação de partidos, que é 31 de maio. E a terceira data importante é a data para a janela partidária, que vai o mês de março todo e até dia 1º de abril. A janela para saber se dá tempo da pessoa mudar de partido ou não, é isso? Não. A janela partidária é um mecanismo previsto na legislação que os deputados e os vereadores, né, nos 6 meses que antecedem a eleição, eles podem mudar de partido sem perda de mandato. Entendi. Entendeu? Então, essa janela vai haver muita mudança partidária. Esses três eventos vão ser determinantes para o desempenho dos partidos na eleição. Houve mudanças muito significativas na legislação eleitoral e partidária que vão impactar enormemente o resultado das eleições. Pequeno partido e médio partido vão perder muito nessa eleição. Então, eles devem trabalhar com a ideia de criação de federações, de otimizar o máximo que puderem nas suas candidaturas para que tenham um desempenho eleitoral satisfatório, porque, do contrário, vão desaparecer do mapa político pelas exigências que têm. E a eleição presidencial é uma eleição claramente plebiscitária. Vai ser natural que haja um julgamento do atual presidente e a população vai perguntar, e a pergunta que vai ser feita à população é se a vida dela melhorou ou piorou no governo Bolsonaro. Então, haverá um caráter plebiscitário nessa eleição e, naturalmente, uma disputa de legado entre o atual e o ex-presidente Lula. Então, a tendência é que eles polarizem essa eleição. A possibilidade de terceira via é baixa num ambiente como esse, né? De modo que esse é o grande desafio, quer dizer, nos prepararmos para a eleição para que o resultado seja aquele que todos esperam, que já claramente sinaliza que o ambiente, pela fotografia do momento, é de renovação, é de mudança e, portanto, a tendência de que o atual presidente seja derrotado pelo quadro atual. Mas é preciso ter muito cuidado, porque esse presidente e o seu grupo manipula dados, manipula informações e vai trazer denúncias pesadas contra o ex-presidente Lula e pode convencer incautos nessa perspectiva. Então, é muito importante ter clareza desse ambiente. Basta lembrar que o atual presidente foi eleito com um diagnóstico com o qual todos nós estávamos de acordo, que havia aumento de desemprego, a inflação estava elevada, havia muita criminalidade, violência, muita denúncia a respeito de corrupção, etc. Mas que, em lugar de apresentar solução para cada um desses problemas, ele apontou o dedo para supostos culpados. E como é da natureza humana
entre resolver um problema e punir quem supostamente causou aquele problema que nos aflige, a opção das pessoas em geral é buscar punir. E então foi um movimento antissistema e antipolítico tradicional, e o fato é que se chegou a essa tragédia de eleger um presidente que não tem proposta para o Brasil, não tem ideia, não tem um programa de políticas públicas. O objetivo é desmontar, destruir e fazer a luta pelo poder. Então esse é o desafio que a gente tem e que eu trouxe aqui para os companheiros do Metalúrgico de Guarulhos. Antônio Augusto de Queiroz, Toninho do Diap, né? Conhecido por todos nós como Toninho do Diap. Aqui neste ambiente há trabalhadores de muitas fábricas da base metalúrgica de Guarulhos região. Tem Continental, Bristol, Camis, Bardella e fábricas pequenas. E claro que na cabeça desses trabalhadores e das suas famílias, a preocupação eleitoral passará a existir. E claro que o adversário da classe trabalhadora, que é o Bolsonaro, jogará na confusão. Ele é muito habilidoso para criar confusão. E é natural que todos nós, até no ritmo e na angústia das redes sociais, a gente também acabe, às vezes, se confundindo. Então, eu queria que você, se quer te pedir muito isso, a partir da sua experiência, dissesse para o trabalhador dessas fábricas, de tantas outras, são cerca de 1000 fábricas aqui na nossa base, como é que ele deve se orientar? Quais são os erros que ele não pode cometer assim, de precipitação? E onde ele deve buscar informação mais objetiva? O que critérios deve nortear uma tomada de posição do trabalhador, da trabalhadora, da esposa, do esposo, do filho e do pai perante as eleições? O ponto central é não cair na armadilha de ir para o debate estéril. Tem que centrar no debate de conteúdo, de políticas públicas. Quais são as propostas dos candidatos que vão impactar a sua vida? E podemos pegar exemplo. A proposta do Bolsonaro para o mundo do trabalho é melhor do que a dos outros candidatos? A proposta do Bolsonaro para a Previdência é melhor do que a dos outros candidatos? A proposta do Bolsonaro em relação, por exemplo, a geração de emprego e renda é melhor do que a dos outros candidatos? Então, a vacina, em relação à vacina. Analisar a postura do governo frente à vacina e frente a uma série de outras políticas públicas importantes de interesse do conjunto da população. Quando se analisa conteúdo, fica evidente que as propostas do atual governo não são no sentido de construção de um país, de políticas públicas, de melhoria de condições de vida. Pelo contrário, são propostas que, ao fim e ao cabo, transferem do setor público para o setor privado a prestação de serviços, com custos para os trabalhadores. A prova disso que são essas privatizações que significaram aumentos exagerados de preço de energia, de combustível, uma série de outras necessidades básicas dos trabalhadores, que foi para o setor privado e não há sequer regulação, né? Então, analisando os conteúdos, facilita. Nos Estados Unidos, durante o governo Trump, houve a eleição para o Congresso. E os democratas perceberam isso. Então, o que eles fizeram? Em lugar de debater aquela narrativa do Trump, que é a mesma do Bolsonaro, os democratas focaram em temas de interesse dos eleitores, dos cidadãos norte-americanos. E aí focaram, por exemplo, no custo da educação. A educação é privada. Focaram no custo do plano de saúde, lá é privado. Focaram na geração de emprego, no custo no salário também, melhoria do valor do salário que é por hora lá. E isso fez com que os democratas conseguissem maioria na Câmara dos Deputados. Então é isso que tem que se fazer aqui, ou seja, focar nos conteúdos. E quando a gente debate os conteúdos das políticas públicas, fica evidente a diferença de governo que tem sensibilidade, tem preocupação com os trabalhadores, com aqueles de mais baixa renda e outros que estão a serviço do poder econômico exclusivamente. Muito obrigado, Antônio, que abrilhantou com seu conhecimento, com a sua experiência, com a sua seriedade, o Seminário de Avaliação e Planejamento dos Metalúrgicos de Guarulhos, 10 e 11 de fevereiro de 2022.